Você sabia que se você aplicar toxina botulínica em um dos feixes do masseter e no outro feixe não, você pode desenvolver demais esse feixe que você não aplicou? Que se for na longitudinal você pode piorar, mas na transversal você pode melhorar? Tem vários detalhes, vários pontos importantes na aplicação da toxina botulínica para masseter, em caso de bruxismo ou aperto dentário, com um temporal associado ou não, enfim, a gente vai falar sobre isso agora na nossa prática de toxina botulínica em masseter. Você já fez a aplicação de toxina? Não. Tem alergia a alguma coisa? Nunca. Tem medo de fazer? Medo do resultado? Ou medo da agulha? Não, da agulha não tem não. É por causa de ser masseter mesmo. Que depois que eu fiquei meio assim, mas... Assustado, dá medo e... Será que vai ficar diferente? Alguma coisa assim? Será que eu vou conseguir comer de novo? Que eu como bastante. Tá. Não. Abre a boca. E você já chegou a fazer algum tratamento no dente ou não? É isso? Já, por exemplo, foi resina, depois de... Um dia já coloquei e desgasta. tá. Ela desgasta. E eu já sempre teve esse probleminha do desgaste, desde quando eu comecei a usar aparelho. Só que agora eu senti assim, sabe quando você pega um caquinho, que o dente tá meio pontudinho de desgaste, tinha um dente do lado. Aí eu fui no dentista e ele falou assim, tá arranjando bruxismo. E durante a noite as pessoas já ouviram você? Sim, já diz que o meu sono até incomoda, sabe? O barulho do dente? Até já, assim, eu mesmo até assim, escuto às vezes, acordo às vezes no meio da noite. Tem vezes que é mais, mas tem dia que tá... E tem dor de cabeça associada? Um pouquinho. Onde é a dor? Fundo do olho, lateral? Aqui, ó. Tá. Isso aqui, ó. Sempre assim, uma dor, não chega a inflamar o ouvido, mas dói. Estamos aqui com o nosso paciente modelo, a gente vai analisar a força muscular. É normal o paciente ficar com receio, com medo, é a primeira vez que ele vai fazer a aplicação da toxina botulínica. E ele me falou aqui que realmente acaba incomodando até o sono, o ranger dos dentes, né? Então ele tem um bruxismo associado, ele tem um desgaste dos dentes associado. Então durante o dia, durante a fala, alguns movimentos que ele faz, ele tem essa hiperatividade do músculo masseter, batendo também, então ele tem essa alteração de mordida. Bom, diante disso, a gente precisa também analisar a musculatura temporal e ver essa questão da dor de cabeça, né? Se o paciente sente, qual que é a região. E deixar ele ciente de que assim, a gente vai deixar uma musculatura funcionante e uma musculatura paralisada. O que a gente quer é tirar a hiperatividade, mas continuar com a atividade. E quando a gente pensa no masseter, a gente tem as fibras longitudinais para poder fazer o movimento da mastigação. Se eu fizer uma aplicação de toxina botulínica de forma longitudinal, somente em uma das fibras, a tendência é que essas que sobraram, elas tentem compensar a falha dessas aqui. Então, por isso que a gente precisa pegar feixes longitudinais separados, ó, diferentes. Então, a gente faz a aplicação na transversal, podendo ter uma outra opção terceira, por exemplo, de um terceiro ponto em mais uma aplicação de algum feixe longitudinal. Não sei se deu para entender falando com a luva aqui, mas eu vou mostrar no nosso paciente, tá bom? Bom, ó, vamos começar então com a palpação. Eu só vou passar aqui de novo, a gente já fez a antisepsia, e como eu fui conversar com ele, ele colocou a mão, aí a gente tira aqui de novo, o que é muito comum acontecer, tá? Então, fiquem bem de olho em relação a isso. Aqui, a musculatura do masseter dele, ó, tá aqui. Então, eu vou delimitar aqui, vira um pouquinho de lado aqui para mim, por favor. Pode deixar bem relaxado, tá? Isso. Ó. Aqui a gente consegue ter essa delimitação aqui de masseter, tá? Ó. O que a gente precisa pensar aqui? Nós temos as fibras longitudinais. Não posso pegar um feixe de fibra anterior ou posterior, por exemplo, e deixar o outro. Ou seja, eu preciso pegar dois feixes, então eu preciso fazer duas aplicações aqui.
com uma terceira aplicação, caso seja necessário, de preferência na parte mais posterior. Por quê? Porque nessa parte aqui, a gente tem zigomático, a gente tem risório, tudo passando por aqui. E eu não quero pegar risório, não quero pegar zigomático. Então, por isso que a gente foge, ó. Eu faço ponto, ponto e ponto. Também, se eu ficar muito aqui para baixo na parte da mandíbula, eu vou acabar pegando platisma. Então, por isso que a gente tem que sempre ter uma noção anatômica, mas fazer a palpação. Ó, pode morder, bem atrás mesmo. Pode relaxar, morder e relaxar. Não vou pegar essa parte superior. Quando você fala de dor de cabeça, alguma coisa, dói também a região da TM? Tá. Sim. Porque o que acontece? Ele tem uma disfunção temporomandibular justamente pelo fato dele estar falando do desgaste dentário, né? Então, a plaquinha pode ser necessária, pode ajudar, mas também uma fisioterapia nessa disfunção temporomandibular vai ser bem legal. De preferência, alguma coisa relacionada à osteopatia, alguma coisa, você tem algum problema de ouvido, tontura, tá. E aí, o que pode acontecer de você ter associação de, por exemplo, peraí que me fugiu o nome daquele que dá tontura e cai. Labirintite. Isso. Ó, vamos ver aqui. Então, eu já vi que tem uma hiperatividade aqui, mais para trás. Vamos ver aqui para frente. Pode morder de novo e relaxa. Mais uma vez. Relaxa. De novo. E relaxa. De novo. Achei o ponto, pode relaxar. Do lado de cá, ó, já senti aqui, ó. Força, relaxa. Força, relaxa. Força, relaxa. Esse muito mais, tá? Eu vou colocar aqui um quadradinho para a gente saber que esse é mais e esse menos. Mais uma, relaxa. Mais uma, relaxa. Um macete que a gente fala delimita, use somente o quadrante posterior e inferior. Então, por exemplo, aqui e aqui. Nunca esses da frente aqui e evitar os de cima também, pelo fato de pegar outras musculaturas. Pode acontecer? Pode. O que vai acontecer? Da próxima vez a gente não aplica nessa região, aplica em outra. Tá? De novo. E relaxa. Independente se um lado está mais forte do que o outro, mais alto do que o outro, eu tenho que fazer aonde eu estou sentindo. Se esse ponto ficou mais alto, esse ficou mais baixo, eu tenho que fazer de acordo com a minha sensibilidade, tá? De novo. E relaxa. Mais uma. E relaxa. Esse aqui. Pois eu acho que talvez a gente faça 2 pontos. Não, nós vamos ter que fazer o terceiro. Peraí. Força. E relaxa. Um terceiro ponto aqui. E um terceiro ponto aqui. Pronto, ele está marcado, olha lá. Um triângulo para trás aqui, ó, e esse outro para cá. Tem mais força aqui do que aqui. Esse ponto eu vou colocar menos. Então, se a gente for pensar em indicação de 7 a 10 unidades nesse ponto e nesse ponto. E 5 unidades no ponto posterior. Não sei quantas unidades ele tem. Vou ver a têmpora agora. Então, a gente pode colocar 7, 7, 14, ou 7 com 8, 15, com mais 5, 20, 20, 20, 40, ainda sobra mais um pouquinho para a têmpora, né? Vamos olhar o temporal, então. Minha principal intenção era fazer aqui 10, 10, 5. Eu não sei, isso que eu quero ver se a têmpora a gente vai precisar de mais que isso. Do mesmo jeito que a gente pensa em aplicar na parte posterior do masseter, a gente pensa em aplicar na parte anterior do temporal,
tá? A gente consegue pegar os feixes anteriores do temporal, eles são muito mais relacionados à mastigação, mordida, força e dor de cabeça, tá bom? Então, por isso que a gente pega a parte mais anterior. Fazer um pouquinho mais de força, tá? Vai, pode fazer e relaxa. De novo e relaxa. 2 pontos aqui, ó. Deixa eu marcar aqui. Só confirmar. Mais uma. E relaxa. Aí. Músculo temporal dele bem baixo, né? Bem próximo de orbicular. Talvez até dê uma prevenida em pés de galinha nele, se isso é bom. E vamos analisar agora a testa. Deixa eu só pensar em relação às unidades. Está bem parecido. Então, a gente pode pensar, mais uma vez, tá? Vai. E relaxa. A última. E relaxa. Vou colocar 7 e 7. Colocaria 4 aqui. 7, 4. Não sei quanto vai dar, tá? Vou fazer as contas aqui. 7 aqui, 4 aqui. 10. Vamos mais uma. Tá bem aqui mesmo. Relaxa. Que com certeza menos. 5. Vira um pouquinho para mim. 5, 10, força e 10, tem que ser. Tem que ter 10 aqui. Então, aqui daria 50, 64, com mais 8. Hã? Total 72. E ainda tinha testa com 60? Não, testa mais 20. Ah, tá. Então, peraí que eu posso tirar da testa ainda para colocar ali. Tá, vamos ver a testa. Já é o mesmo de maior força, né? Ergue as sobrancelhas. Isso. 10 e 5 aqui. Relaxa. Vai. Relaxa. Vai. Relaxa. Vai. Relaxa. De novo. Relaxa. Olha aqui para mim. Ergue. Isso, relaxa. Ergue. Relaxa. De novo. E relaxa. Pode relaxar. Lembrando que aqui a gente tem a galha aponeurótica, normalmente a musculatura frontal é dividida assim, podendo vir um pouco para a lateral, mas a gente não vai mexer com a lateral, né? Por quê? Porque no primeiro que ele não tem ruga, não tem muita força. Segundo que mexendo com a lateral eu posso desabar a sobrancelha, ele não vai gostar. Até porque pode ainda já desabar, porque eu estou aplicando essas unidades na parte temporal. Pode ser que eu pegue um pouquinho do músculo que ergue a sobrancelha e ela dá uma caidinha, mas isso a gente vai testando, tá? Nada exagerado, nada que vai ficar torto. Desabar, ele só dá assim. A gente vai, às vezes solta um pouquinho a sobrancelha, mas não vai ser nada que você vai olhar no espelho e falar assim, meu Deus, fiquei deformada, não. Tá? Isso, claro que pode acontecer, porque a toxina pode migrar, então pode ser que eu queira nesse músculo e vá para outro, e pega um completamente o contrário. Não sei se você já viu, tem gente que fica com o olho fechado 6 meses. Isso pode acontecer? Pode. Já aconteceu aqui? Nunca. Então, assim... tudo pode acontecer, tá? Mas, de qualquer maneira, vou fazer um triângulozinho aqui, ó. Ergue de novo e relaxa. Esse ponto de 7 está bem forte, doutor. Hã? Esse ponto de 7. Esse aqui? Tá, bem forte. Vai, faz a força. Bem. Relaxa. Eu me assustei mais com o temporal dele. Força de novo. E relaxa. Uma setter normalmente é assim. Salta, né? Fica uma pelota. Mas o temporal normalmente não. Então, o temporal dele dá pra ver. Dá pra ver ele, ó, parado assim. Aqui não, ó. Aqui ele tem a hipertrofia. Esse lado tá um pouquinho maior, parece. Até que dá essa diferença do rosto. Esse lado seu parece que tem mais hipertrofia do que esse. Esse aqui tá mais mole, esse aqui tá mais duro. Tá relaxado? Esse aqui tá bem maior. Não sei se você tem mais dor para cá, morde mais para cá, enfim. Eu acho que é assim, mastiga às vezes mais para cá. Mais esse lado mesmo. Então, tá mais desenvolvido aqui mesmo.
E aí aqui a gente pode fazer um triângulo comum, pode colocar 3, 6, 9, 2 vezes 9, 18, sobra só 2? Não. Vamos colocar 3. Ai, de novo, vamos tentar. Vai, ergue, relaxa. Ergue, relaxa. Vou colocar, pode relaxar. Vou mudar essa aplicação aqui. Pera lá. Eu perguntei dali, porque ali eu pensei no 5, embaixo 3, talvez. Ergue, relaxa. Aqui não tem força. Três, 6, 9, 12, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 5 unidades. Nossa, precisei fazer essa conta, que horror, né? Mas... E aí a gente tem quantas a mais? Já deu 12 a mais, tá sobrando 8 só. Se for pensar. Tá, 12, tirei 5 da testa. É isso? Deu 71, mas ele tem 80. Bom, 3, 6, 9, 12, 15. Ah, muito pouco, 2. Dá, mas eu tenho medo de não durar, entendeu? Aí não... eu vou ver se eu consigo tirar de algum lugar aqui. Se eu não conseguir, aí a gente... Porque aqui o que acontece? Até bom eu explicar, né? A gente precisa pensar em qual que é a grossura, né? Para ficar bem simples, do músculo. O músculo temporal, ele é um músculo fino e o dele está muito grosso. O músculo frontal é um músculo fino e o dele está fino. O músculo masseter é um músculo grosso e o dele está mais grosso ainda. Então, por isso que a gente tem que pensar, no músculo fino que não tem tanta força, 3 unidades. Com 2 unidades, pode ser que paralise legal, porém, pode ser que dure muito pouco. Então, eu não gosto de trabalhar com menos do que 3. A gente vai fazer Dispar ou Botox? Porque eu estou fazendo a conta de Botox. Então a gente vai pôr bem menos. Então, vou fazer a conta de novo de Dispar. Tá bom que vocês já aprendem de Botox, aprende de Dispar, tá? No caso da testa, a única coisa que eu acho que talvez a gente não precisaria... Não, dá para mudar assim. A gente vai colocar 2,5 em cada uma. Porque tá 7 e 3 juntos. Calma aí que agora eu vou raciocinar tudo de novo. 2,5 em cada ponto de testa. No masseter, a gente já não vai colocar 10, a gente vai colocar 7. A gente vai colocar 7 unidades aqui. Deixa eu marcar no lado de cá, então, que eu já estava marcando aqui. Então vai dar assim, pera lá. Um ponto aqui, um ponto aqui, um ponto aqui. Então, nesse ponto aqui mais fraco, a gente vai colocar 4. Aqui, assim. Nesses pontos aqui, a gente vai colocar 7. No temporal, aqui eu vou manter os 4 aqui, mas aqui os 7 eu vou mudar para 5. Então, 7 com 7, 14, com mais 4, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 com 27, 54. Então, falta 4. Ficou faltando 4, né? Para o masseter temporal. E aí, aqui, 2,5, 2,5, 5, 2,5, 2,5, 5, deu 10. 12,5 com mais 4. 66,5. Que ele tem quantos? 80. Então, tá sobrando agora. Tá sobrando. Labela, ele quer dizer. Faz cara de bravo, deixa eu ver. Aí, aqui já dá pra gente pegar. Faz força de novo. Cara de bravo e relaxa. Cara de bravo e relaxa. Aqui, ó, a gente vai colocar mais... Peraí. Não é tão simples assim, né? Pessoal, vai, faz força de novo. Olha aqui pra mim, ó. Me copia, ó. Relaxa, força. Eu tô com botox, né? Acho que não sei se eu tô conseguindo fazer. E relaxa. Um ponto só nós vamos fazer. Pode colocar 3.
Vou fazer a conta de novo e vou ver se precisa também mais na testa. Ergue, relaxa. Ergue, relaxa. Aqui. Vamos colocar aqui. Aí dá para pôr menos mesmo, vou colocar 1,5. Que está bem pouco. Vamos fazer a conta de novo, então. 7, 7, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36,5 vezes 2, 73. 70, e ele tem 73, mais 2,5, 75,5, 76, que daí eu vou colocar 3 nesse centro aqui. Onde está precisando de mais? Você tem quantas? Bota aqui, Paula. Faltam 4 unidades? 6. Bota aqui, ó, 8. Ou aqui. Tô achando que aqui dá pra ser 8. Vamos colocar. Força de novo. Isso. Relaxa aqui. Aqui? É, você estava. Agora eu tenho mais 2 unidades. Aqui, não sei. Faz força de novo. Não, pode pôr. Pode ser. Foi até bastante, viu? Não foi... É que você fez o da testa de baixo. É, o da testa dele não tá muito forte, então... É 2,5 na lateral? 2,5, isso, 2,5 na lateral. 1,5 assim. A gente fez a diluição do Dispor. 500 ou 300 tem aí? 300 unidades, 2,2 ml de soro fisiológico. Diluição do Dispor 2,2 para 300 unidades e 3,3 para 500 unidades. Agora, não sei se vocês colocaram 0,2 a mais por causa do remanescente. Qual que é a diluição que eles pedem para 500? 4. Você fez para 4? Não, 300, doutora. Não, mas não tem nenhuma de 500 aí? Não. Mas aí ia fazer para 4? Tá. Então tá, ela fez a diluição para 2,4 ml de soro. A doutora Raiane está lembrando aqui que ela não vai usar a nossa seringa que a gente utiliza normalmente da Unicmed, que é uma seringa que vem com agulha acoplada, é uma agulha 31G, só que ela é muito curta. Então a gente não consegue atingir a profundidade de masseter. A agulha 30G é uma agulha super fina, de insulina, que é amarelinha, bem simples. E aí só que a gente consegue ela uma maior profundidade. Para o paciente não vai fazer a menor diferença ganhar profundidade, porque não dói mais aprofundar a agulha. A mesma dor é a da picadinha, tá? Tanto a toxina, não é um ardidinho super simples, né? Mas a profundidade da agulha o paciente não vai sentir mais dor por causa disso, tá? Então, às vezes pode, né, por ser uma agulha um pouquinho maior, são 13 milímetros, pode ser que a pessoa fale, nossa, né? Mas, na verdade, ela é bem curtinha ainda. Aí a doutora Raiane agora está puxando, ó, a toxina, sempre de forma mais lenta. Vem de gotinha em gotinha. Hã? Acho que a outra que é lá em cima não demora tanto por essa. Mas é porque ela tem um menor comprimento. Então, a barreira que a toxina ela tem que vencer para entrar na seringa é da agulha, não é? Se você troca por uma agulha mais grossa, é mais fácil de puxar. Como essa é uma agulha mais grossa do que a 31G, mas ela é muito mais comprida, então o tanto de tempo que ela leva para chegar na seringa é maior. E aí a dificuldade é maior também. Por isso que fica mais difícil de puxar do que uma agulhinha que é mais fina ainda. Entendeu? Porque a fina logo passa para a seringa.
Rapidinha, ela é curtinha. São 6 milímetros? Unique média, não lembro. Essa 13, né? E outra coisa, quando a gente fala de agulha 6 milímetros, por exemplo, que é essa agulha mais curta, a gente perde praticamente a metade da agulha dentro da própria seringa. Desculpa. Porque na Unique Med você tem a agulha que está acoplada e a agulha que está para fora. E o que está para fora é menor, é pequeno, tá? É pouca coisa que vai aparecer. Por isso que daí não dá esses milímetros para uma setter. Mal passou a pele e a gordura no subcutâneo para chegar na musculatura, né? Então a gente vai aprofundar a agulha completamente. Vou mostrar para vocês sobre durabilidade, porque além da diluição da toxina, que você precisa estar ter bastante paciência para fazer, para não perder a estabilidade química, para não perder a eficácia da toxina, porque é um organismo vivo, né? A gente está ativando a toxina que estava como se fosse hibernando no congelador. E aí você ativa ela e ela tem a sua eficácia, tem o seu efeito. Então, fora isso, a gente tem a questão da durabilidade. Pode começar. Questão da durabilidade na aplicação, relacionada à aplicação. Como a toxina é um líquido, né? Ela é diluída em um meio líquido, não é um meio aquoso, não é um gel. A gente tem que tomar cuidado na velocidade da aplicação. Eu sei que você, profissional, pode ser que tenha tanta habilidade em fazer que faz rapidinho. Isso você precisa tomar cuidado, por quê? Porque a gente tem uma tunelização realizada pela agulha da pele, epiderme, derme, tecido subcutâneo, músculo, ele é totalmente rompido pela agulha para chegar na musculatura. Então, se por acaso você faz isso, aplica e tira de uma forma rápida, por exemplo, você vai perder toxina na volta. Ele vai ficar entre epiderme, derme e o tecido subcutâneo, tá? Gente, eu sempre começo com gente, né? Mas tudo bem, eu vou ficar falando gente assim mesmo, pode continuar gravando, não precisa cortar essa parte, tá? Gente, vocês viram como faz diferença a aplicação, a angulação, para onde que está esse bisel, para a gente melhorar ou aumentar a durabilidade. Porque se o bisel da sua agulha está virado para cá e você quer atingir aqui, então talvez seja melhor você entrar numa outra angulação para você atingir, mirar o alvo. Você precisa mirar o alvo com o seu bisel. Uma outra coisa é a força que você vai aplicar. Você quer que coloque ali ou você quer que coloque lá longe? Porque se você quer que coloque lá longe, você coloca a força. Outra coisa, você quer que fique localizado ou você quer que saia junto com a sua agulha na volta? Então, são cuidados que realmente fazem diferença. Pode parecer que não, pode parecer assim, uma coisa que a Paula inventou. Ou então, uma coisa que... Não, mas não é. Faz diferença na prática clínica e é por isso que tem pacientes que vêm procurar a clínica pela durabilidade aumentada. Isso faz muita diferença. Lembrando que muita diferença também a gente encontra quando faz uma diluição correta. O lote, né, enfim, da toxina ou a marca, isso influencia, mas muito mais do que isso é essa questão da aplicação associada à diluição correta, armazenamento correto. Se você diluir hoje e for fazer daqui 2 semanas, daqui 3 semanas, por exemplo, a eficácia vai ser menor. Por quê? Porque você tem um tempo de vida dessa toxina. E quanto mais tempo ela diluída, menos toxina eu consigo aproveitar. Tá? Então, a eficácia diminui depois de passar horas ou depois de passar dias, muito mais ainda se passar semanas depois da diluição. Então, você, paciente que vai fazer a aplicação da toxina botulínica, é uma coisa muito importante para você perguntar, quando é que foi diluída? Como é que foi essa diluição? Porque mesmo que você não entenda nada, o importante é que a profissional saiba que você está atento a isso. Fiquem atentos a isso, tá? Se você é profissional e não tem demanda para fazer uma toxina botulínica, para acabar com o frasco num dia só, por exemplo, faça um Botox Day, onde você tem lá a quantidade X de pacientes
com a quantidade de X de toxina, e aí você consegue matar com tudo isso, com todos esses pacientes, ou ainda você precisar arrumar um paciente ou outro para um dia depois, 2 dias depois, que também não faz a menor diferença, é pouquíssima coisa. Certo? São dicas que eu acho que são fundamentais na hora da aplicação da toxina botulínica. E se vocês quiserem me seguir nas redes sociais, está aqui na tela. Aqui embaixo estão os nossos cursos, tanto online, os gratuitos, os pagos, os presenciais, as assinaturas mensais, que eu acho sensacional. Atualização toda semana, super legal, tá? E qualquer dúvida eu estou aqui à disposição, estou aqui para ajudar, estou aqui para realmente mudar a harmonização facial, menos marketing, mais eficácia e responsabilidade de tratamento, tá bom? Beijo!